encontrou aqui na Terra Tilly, casa de João Grilo, essa grande figura aqui. Qualquer semelhança aí com o setor de decoração, arquitetura, é com ele mesmo. E ele é arquiteto e é do bom. Bem, hoje o motivo aqui nosso, vocês estão vendo lá no fundo, Kohler. É uma grife que tem origem americana e que Sua Excelência, o Dr. João Grilo, passa a representar aqui. A Kohler ela é líder global no setor, nesse segmento, e está entrando no Brasil agora. Serei a boutique representante da Kohler aqui em Belo Horizonte. Hoje, inclusive, teremos o presidente aqui, né? Teremos o presidente aqui nos visitando. Mas a Kohler ela é, uma empresa muito grande. Ela entra no Brasil de uma maneira bastante forte, já comprando, inclusive, algumas empresas no Brasil. Algumas coisas estão sendo produzidas aqui, deve entrar no mercado popular, assim como no mercado de luxo, como nós estamos entrando. Dentro dessa área de luxo, ela tem uma participação, ela é líder absoluta de mercado nos Estados Unidos. Banheiros e cozinhas. Né? Banheiro e cozinha. Eles têm uma linha de cozinha que ainda não ficou pronta, a nossa parte aqui, mas ele tem aquelas... No showroom que você está oferecendo, vamos situar o telespectador, né? Isso. Mas tem aquelas cubas de ferro antigas, né? Ah. A Kohler tem isso, tem uma... Que é uma coisa que me agrada muito. O discurso deles é muito em cima da qualidade. Uhum. E a gente procura sempre ter essa qualidade. Eu gosto de vender produtos na minha loja, são uns 32 anos já. Eu gosto de vender produtos que daqui a 10 anos vão estar mais bonitos do que são hoje. Uhum. Do que os produtos são hoje. Mas são vários itens, né, João? São vários. É uma linha muito completa. Ampla, uma linha muito completa. Eu estou muito impressionado, assim, porque com produtos muito diferenciados, assim, sabe? Produtos diferenciados, algumas coisas para atender junto com o mobiliário de banheiro, é uma coisa para resolver um pacote, que é uma coisa que nós não temos essa cultura no Brasil, ainda temos essa cultura do pequeno marceneiro, então com isso não tem essa possibilidade. Depois eles vão poder ver uma gaveta aberta, então a gaveta já com tudo arrumado dentro para um banheiro. Então vem uma mudança cultural que a Kohler vem trazendo para nós. A nossa loja tem uma coerência assim, de apresentar esse trabalho primeiro aos arquitetos, aos decoradores, né? São os nossos maiores clientes, os nossos principais clientes. É um produto diferenciado. O consumidor direto, ele pode chegar aqui também? Pode chegar aqui. Na Rua Outono. Deve vir, Rua Outono 81. Muito obrigado, abraço. Paulinho. Tchau, muito tchau, obrigado. Tchau. Alexandre Pavão, que obviamente, para falar da Kohler, é um pavão. Um pavão que mostra todas as qualidades, a começar dessa indústria que começou, me situando aqui o meu telespectador, começou na América, nos anos... Há quantos anos atrás? Foi... 140 anos atrás. A empresa começou no estado de Wisconsin, Estados Unidos. Em 2014, a empresa veio para o Brasil e comprou a marca Fiore, que tem uma fábrica em Andradas. Aqui em Minas Gerais? Aqui em Minas Gerais. E de lá para cá, ela vem modernizando a fábrica e efetivamente começando a distribuir os produtos no mercado brasileiro. O João é um grande parceiro, a gente conseguiu montar um grande projeto com ele. A Terra Tilly é uma loja incrível que está sendo inaugurada hoje. E a gente tem uma expectativa muito grande de alavancar negócios e encantar um pouquinho o mercado de Belo Horizonte junto com o João. Ele já tem uma experiência de mercado, tem uma notoriedade junto aos arquitetos e, na verdade, é uma honra estar podendo trabalhar com ele a partir de agora. É independente de Minas Gerais e Belo Horizonte, vocês estão em vários estados, né? Hoje a gente já tem lojas em vários estados, São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Santa Catarina, e em Minas com o João realmente é a primeira loja praticamente exclusiva com produtos Kohler. Hoje nós somos líderes de mercado na China, a gente tem aproximadamente 8 fábricas e um time bem grande trabalhando conosco. Parabéns aí, obrigado. Obrigado, é um prazer estar com vocês.